Tá valendo! Vamos falar de acessório, galera! Vamos lá! Vamos falar com as estrelas da isenção no país. Aqui, Gian Marcel. Olha! Aqui, Maurício Giancola. Sou eu. Vamos falar um pouquinho do mundo Jeep e do que permeia a compra de um veículo PCD em relação à mística que existe em relação aos acessórios. Não, o que você pode fazer? Você tirou seu carro, você pode colocar tudo. Outro dia eu estava entregando um carro, a pessoa me falou, mas esse é o Sport? Eu falei, não, esse aqui é o PCD, porque você transforma o carro, o legal é isso. E tem todo o suporte aqui para isso. Vamos olhar um pouquinho? Olha que interessante, gente. Aqui, ó, a gente tem os itens que são itens que estão disponíveis para você incorporar, da linha Mopar. Ele vai falar um pouquinho para a gente a respeito disso e do como você pode configurar toda a linha Jeep, porque na verdade isso não é só limitado ao Renegade, certo? É isso aí. Qualquer veículo que eu compre com isenção, eu posso incorporar um acessório. Sim, o acessório que você quiser, na verdade. Na verdade, o que você mostrou aqui, Thiago, é um décimo do que tem de possibilidade. Uou. Eu costumo falar assim, Jeep é igual Harley Davidson, você personaliza como você quer. Legal. Você vai ter um Jeep único, nunca existem dois iguais. Legal. Entendeu? Então dá para deixar bem legal. Então o slogan é assinatura Make History, não foi feito à toa. Nunca. É isso aí, gente. Bom, então, esse final de semana, feirão, esse final de semana, plantão, e esse final de semana, a gente vai ter a presença das duas figuras que representam performance, que representam agilidade, que representam atenção no seu atendimento. Essas duas figuras maravilhosas que estão aqui à sua frente. É isso aí. Nesse fim de semana, a bonificação do acessório está valendo. Quem comprou o carro, quem está comprando, vai ter um valor diferenciado no acessório também. Legal. Mais uma vez, o endereço do Melhor Negócio Jeep em São Paulo. Avenida Dr. Gastão Vidigal, 1703, bem em frente ao Ceasa. Não tem como errar. Não tem o que errar. Isso aí. Vem para cá, gente.